Fala galera, beleza? Estamos de volta e já estamos no round rolando com o Carlos partindo pra cima, conseguindo a eliminação. Será que ele vai cair nas mãos do jogador terrorista? Olha só o Casey tentando partir pra cima também, acreditando nesse round, vai cair. E agora é só o Attacker vivo, foi tentar buscar, mas não deu certo pra ele. Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Bido, estamos de volta aqui com a transmissão brasileira do Major, trazida pra vocês pela Gamers Club. Perdão pelo vacilo, perdemos aqui um pouquinho do round pistol, mas chegamos aqui a tempo de finalizá-lo. Quantum Bellator Fire contra Flash Gaming. Temos a Flash, equipe do Casey, Lovey, Summer, Attacker e o Carsa. É tipo meu parça, né? Do outro lado tem o Quantum do JMKA, do Waterfalls, Bumbla, Balbina e o Kavika. Eu sou o Bida, comigo tá o BCZ. Fala, BCZ. E aí, Bidão, uma boa tarde pra você, uma boa tarde pra todo mundo que tá aqui em casa acompanhando. Na minha casa não tão não, né? Mas na casa de vocês aí assistindo a nossa transmissão. A casa do Sprayball, né? E exatamente, né? E esse jogo que a gente traz com o apoio da Gamers Club, e não só da Gamers Club, né? Mas diversos outros apoiadores, parceiros, o pessoal da Iron Storm também tá aqui sempre ajudando a gente. Ó, o domínio da banana, Bida. Ontem não rolou, então hoje acaba acontecendo aqui, o Bombla acaba dominando, faz a troca de kills, que é bem interessante, né? Um forçado por parte da Flash que perdeu o pistol, e aqui o pessoal da Quantum Bella Fire vai já dominando as suas outras posições. E olha esse avanço, hein, Bidão? É, o Love que tá jogando por aqui, ele vai tentando buscar algum adversário, mas sem sucesso. Carsa e Case agora. Vamos ver ali o Case pro combate. Vamos ver a Smoke agora. Como que vai ser aqui pra essa jogada? O Case tá esperando. Carsa. O Case levou o primeiro jogador. Agora conseguiu acertar pela dentro da Smoke, hein? Round perigoso. Waterfalls, Pumbla, Balbina. Chegou. Uau! Carsa pega mais um. Agora são 2 contra 4. Olha o perigo. Olha o Flash Game aparecendo por ali. Vai aparecer de fininho, mas saiu do rato morto. Já o Love. Vem o jogador se aproximando do bom site A. Perigo pra Flash, que tinha vantagem total. Mas agora a situação se virou completamente, né? Completamente invertida a situação. Balbina. Bumbla. Bumbla é bom. Vai se escondendo aqui na areia. Vai aparecer a qualquer instante pra dar o combate. O Carsa tá por ali pra partir pra cima deles. Vamos ver quem consegue levar vantagem. O Bumbla tá bem posicionado. Vai aparecer. Linda bala. O Case também encaixou a pedrada. Nossa! O Attacker aparece. E o round é definido. Ponto da equipe do Flash Gaming. E vai ficar tudo igual aqui no confronto, confronto dos desesperados. E quem tá desesperado também é o pessoal de casa, que certamente muita gente colocou o Flash pra perder 0-3 ou quanto o Bellator Fire. Então o jogo de hoje, ou esse jogo de agora, não é pra torcer pra quem ganha, é pra torcer pra quem perde, né? Parece que é isso mesmo, né, pra você? É isso mesmo, Bida. Muitas pessoas, inclusive eu, colocou aí o pessoal da Quantum no 0-3. No final das contas, né, a Flash acabou perdendo de um jeito que a gente ficou triste ontem, porque eles jogaram muito bem, né, contra a G2, enquanto Bella Fire perdeu pro Natus Vincere. E agora a gente vai trocar aqui falando dos desesperados, a gente vai falar um pouco dos atrasados. E aí, XRM, que prazer estar tá aqui com você. Prazer, então... fala galera, perdão aí, peço desculpas principalmente ao Bida pelo atraso, mas estamos aí, né, estamos já aqui preparados pra continuar, hein. Valeu, Bidão. Valeu aí por suprir aí a minha ausência nesses primeiros rounds. E bora pro jogo então, BCZ 1-1 por enquanto, Flash Gaming contra Quantum Bellator Fire. Sim. E olha só, hein, rolando avanço ali, já domínio avançado ali da banana pelo time da Flash. É, assim que é bom, né, sem medo e sem medo de ser feliz principalmente. Já avança por ali, XRM. Interessante, né, porque a Flash Gaming acabou garantindo forçado, mas a Quantum teve dinheiro suficiente pra fazer um armado. Mas olha o Summer, lá muito avançado, pega o primeiro, pegou o segundo, hein. É, pegar dois jogadores ali na defesa da banana, já consegue fazer um bom trabalho e foi trocado na sequência, mas o Carsa ainda consegue se recuperar, vai recuando e fica muito miado. 7 de vida, já vem chegando ali o Kaze também pra ajudar essa defesa do Bomb B. São 3 jogadores por enquanto da Quantum aqui pra fazer essa entrada. Vamos ver se realmente eles vão querer atacar pra cá. Tem 47 segundos do relógio, daria ainda tempo de recuar, de trocar de bomba, mas parece que realmente a opção aqui vai ser a entrada pra B. Kavik solta no spray, o Kaze também muito miado, os dois jogadores da B estão só o pó da rabiola, hein? Vamos ver se dá pra segurar.
segurar. O Kavik tá buscando, apareceu ali na tripla. O Carça, o Kavik tá esperando, mas é o Balbina quem leva. E agora Kazi também muito miado, 10 de vida pra ele. O Kavik levou o Attacker, o Kazi vai também pro chão. E o Loven consegue levar, e olha só, um X3, mas os dois últimos jogadores da Quantum tão muito miados também. 11 de vida pro Waterfall, 16 pro Balbina. O Loven vem chegando, gasta ali a sua incendiária lá na tripla, lá no fundo do bombe. Vamos ver se ele consegue, tem uma flash também, ele já vai abrir junto com ela, procura jogador da piscina, não tem ninguém, mas tem um por ali pela banana. O Loven não sabe disso, vai buscando, já encontrou ali a posição da C4, agora ele já imagina que a posição ali de defesa pode ser pela banana, fica esperando, pega o primeiro, e agora um contra um, vai ficando sem tempo, vai defusando a C4 com tudo. Waterfalls, estreifa, consegue no último segundo vencer o round, ponto da Quantum Bellator, e passa a frente no placar, BCC. É, esse round muito importante da Quantum Bellator, mas pode assinar o nome do Kavik. Ele pegou duas eliminações com muito impacto ali pra atrasar completamente o retake por parte da Flash Game, que tava chegando com muita vontade, né? E esse retake da Flash Game, inclusive, teria, né, várias molotovs, flashes pra conseguir atrapalhar o pessoal da Quantum, mas essas duas eliminações foram de extrema importância. E agora, XRM, se você apertar o tab aí, você vai conseguir dar uma olhada, né, que a equipe da Flash acaba sofrendo aquele reset econômico, mas não só isso, né? Eles acabam perdendo toda aquela força, né, aquele impacto do começo do jogo, o que complica bastante, principalmente de CT aqui na Inferno, que você precisa ter bastante smoke, bastante molotov pra conseguir fazer o domínio das posições. Vamos ver agora esse round, se a Flash Game cancela... Nossa! Que Flash... bala! É, tá rolando aqui duas kills muito rápidas. Se a Flash Game conseguir fazer esse ponto, pra ele seria excelente, mas no final das contas, economicamente, é mais difícil. É, rapaz, já teve ali confronto pela banana, já tem uma kill pra cada lado, uma balaça ali por parte da equipe da Flash, né? Foi o Summer, né? Quem levou depois foi trocado. Já também que agora traz essa vantagem numérica pra equipe da Quantum. 4 contra 3, ficam dois jogadores aqui pela A, mas realmente o armamento tá complicado. Mas olha só o Kazi, hein? O Kazi vai buscando por pouco, não consegue encontrar o jogador ali de lado, mas ele ouviu os passos, é. Ele ouviu lá na B, vai rolar confronto também. Vamos ver o Attacker na CZ. O Balbina levou o Kazer. O Attacker consegue levar o dele, mas é trocado. E aí o Loven fica sozinho no mundo. 1 contra 3, o primeiro tá miado. Ele consegue levar, demorou. Levou, mas foi trocado também pelo Balbina, que fecha o round 3-1 agora. Isso aí, 3-1, XRM agora, um round mais tranquilo por parte da equipe da Quantum, que acabou tomando aquela balaça, né, do Summer, né, no começo do round, o pessoal da Quantum Bellator, mas no final das contas eles acabaram garantindo esse ponto. Vamos ver, né, o Bida mencionou muito bem, acho que eu nem tinha pensado nisso, sobre ser, na verdade, a torcida pra quem perde, né, porque quem ganhar aqui vai ferrar o Pequeno Challenge de muitas pessoas. Verdade, bem pensado realmente pelo Bida. Pessoal tá torcendo pra alguma equipe aqui perder, né? Você pôs alguma dessas duas lá no coloquei, seu... Coloquei... Oh! Nossa, o Summer tá afiado com essa Desert Eagle, mas eu coloquei ali o pessoal da Quantum, cara. Ah, então tá torcendo. O pessoal do chat. O pessoal do chat aí pode falar também pra gente, né? Quem acabou colocando o quê? Eu não coloquei nada ainda. Vamos ver. E olha só, o Summer tá confiante com essa Eagle, mas acaba sendo eliminado na sequência. 4 contra 4, a equipe da Flash fez uma aposta aqui pela B, e o Summer, de repente, serviu como uma isca ali pra tentar fazer com que a Quantum quisesse entrar aqui no meio dessa armadilha. O Bumba fica pelo chão, vamos ver aqui o jogador atrás da Smoke, não vai querer passar, mas sim, passa pelo Smoke, mas é eliminado. A defesa dizimada ali da equipe da Flash Gaming. A Quantum já tem o domínio total e o Lovey tá lá do outro lado, sem chance nenhuma nesse round. O ponto vai ser de novo para a equipe da Quantum. É, 4-1, muito difícil. O pessoal da Flash Game mostrou um lado TR muito bacana, o XRM, no jogo de ontem. E hoje, né, eles começam de CT, que teoricamente é o lado mais fácil de você jogar nesse inferno, mas a galera da Quantum tá trocando umas kills muito boas. O Summer me surpreendeu aí, né, logo nesse começo de jogo com essa Desert Eagle. Eu não consegui ver o jogo do Flash Game, mas acompanhei aí muitos comentários, dei uma assistida em alguns rounds e o TR deles estava realmente muito forte. O problema é que começar de CT e tomando esses resets pode ser um pouco desesperador. Quero dar uma olhada nos rounds armados, né? Exatamente, né? Vamos ter que esperar aí esse armado que ainda não veio, né? Um round armado das duas equipes. Pode ser esse, né? Quer dizer, pode não, né? Vai ser esse. E agora sim a gente vai ter que ver como que a Flash vai tentar se segurar. Já tem ali a WP. Interessante que o Case fez a WP sem colete, né? É uma opção que a gente não vê tanto assim. Então é interessante a gente ver... aí um jogador tomar essa decisão. Detalhe, né? O Flash Gaming ali, essa aquela bandeira da China, né? Sim, são, se eu não me engano, todos são chineses, menos acho que o Kazi mesmo, o Casey, que acho que é da Mongólia.
se não me engano, é isso. É um mongol, então, aí pra vocês. É isso. E ó, o Casey já pegou. Falando em mongol, acabamos não pegando a kill do Casey. Eu fui aqui tentar confirmar se era ele mesmo, mas depois eu busco essa informação. Vamos prestar atenção aqui no round. Por enquanto, sai na vantagem, então, pelo menos nesse primeiro armado, a WP funciona. E eu acho que é uma das primeiras vezes que a equipe do Flash Gaming sai nessa vantagem e acaba não tomando refrag, né? Então é importante pra eles. É verdade. Muito importante. Vai rolar uma entrada aqui, quem sabe, do Bumbla ali pelo tapete. Tem alguns jogadores aqui também fazendo essa infiltração pelo meio. Vamos ver como é que vai ser essa defesa. O Bumbla caiu ali pela smoke, mas o Attacker viu. E já consegue tirar esse jogador do round. Tem ali o Attacker por dentro do bomb. Tem também um jogador aqui no Nip que pode entrar em combate. O Lover pela areia também, quem sabe, pode ter alguma companhia por ali. O Kavik vem chegando. Vamos ver se o Lover vai estar esperto com isso. Quem abre aqui é o Attacker pra levar mais um no round. E agora o Kaze pode pegar também. Opa, o confronto vai ser ali pelo meio. O jogador tá atrás aqui do Summer. Ele não, tentou ir na faca. Ficou complicado pra ele. O JMKA não perdoou. Mas ainda assim o ponto vai ser pra Flash. Ah, compra, né? A WP funcionou. Pegou a primeira kill e depois o Attacker, né? Fazendo uma excelente defesa ali dentro do Bomb A. É, agora pra ele é muito difícil, né? Esse tipo de jogada. O pessoal da Flash Game tá buscando algumas informações, mas também não tem muito o que fazer. E ele tá mais miado do que asa de borboleta, acabou morrendo ali. E é um ponto pra Flash Gaming. Ó, GZRM, o pessoal da Flash Gaming conseguiu garantir esse primeiro armado com a AWP, que tava sem colete, né? Então é interessante, o Casey foi lá, bateu no peito, fez a responsa, acabou garantindo esse round pra equipe dele. E aí, a gente falou, né, sobre tomar essa primeira kill, né, ganhar a first kill pelo lado CT é muito importante nesse mapa da Inferno. Mas a equipe do Flash Game, né, sempre tava dando essa first kill e tomava o refrag na sequência. Então, eles têm que buscar justamente isso nesse lado CT. Pegar essa primeira kill e depois, né, jogar um pouco mais safe. E olha só o avanço rolando aqui pelo meio, hein. A equipe da Flash Game não quer saber de nada, mas tem também jogador avançando ali pelo MF. Vamos ver como é que dá esse combate. O Attacker já levou 2, o Summer também leva 2 e acaba o round rapidamente para a equipe da Flash, que fez o avanço e garantiu o ponto. Só confirmando a informação, na verdade não é Mongólia, é Malásia. Então é. Kaze é malaio e no outro time, e os outros são chineses, né? E no outro time, na Quantum, todos russos menos o Kavik, que é lituânio, né? Da Lituânia. Muito bom. Então, as nacionalidades estão aí, né? É meio complicado a gente ficar falando de nacionalidade, né? O pessoal até andou me zoando nos meus vídeos que eu faço lá no YouTube, falando que eu de geografia não sei nada, né? Porque, se não me engano, era Netherlands e eu falei que era Holanda, mas não é necessariamente Holanda, é Países Baixos, não faço ideia. Então, né, não quero mandar uma capital do Brasil é Buenos Aires, aqui ao vivo. É isso, olha só, já tá rolando confronto, tem ali kill pelo meio, tem kill pela B também, o Carça já leva 2, tem o Attacker avançando e tem jogador ali por cima, o Kavik consegue ali vencer esse duelo, mas fica sozinho agora no round contra 3 jogadores, tá complicado pra ele, deve estar ouvindo algum barulho, fica aqui esperando a movimentação, tinha jogador passando ali pelo meio, que era justamente o Carça, e esse já foi pra cova, achou também um corpo ali, um defunto, acabou se confundindo, se entregando também, mas não tinha jeito, o Love já tava chegando pelas costas, e aí a equipe da Flash então consegue empatar a partida em 4-4. É, 3 rounds muito agressivos aí por parte da Flash, né, o primeiro o pick de AWP, o segundo a avançada do meio ali, que a gente acabou não conseguindo ver todas as eliminações, mas foi uma avançada do meio muito interessante. E agora mais um round aí que a equipe da Flash impõe o seu estilo de jogo. A Quantum já pausa, tem dinheiro para comprar a XRM, mas não tem lá muito recurso para trabalhar nesse round armado. A equipe da Quantum, né, a gente sabe que a AK custa 2.700, mas o colete 3.700. Aí no final das contas ali a maioria tá com 4K, então eles não vão ter lá muitos recursos para fazer um armado completo, com muitas smokes e molotovs. Uma coisa aqui no mapa da Inferno que a gente comenta, XRM, é que você pode usar as molotovs tanto para as entradas em si, quanto para dominar espaço, né? Alguns mapas a gente usa essas molotovs, esses smokes, mais para dominar espaço do que para as próprias entradas. A Inferno é um mapa meio misturado esse conceito dessas granadas, e é um mapa menor, né? Então às vezes dá para você jogar muito mais, ser muito mais efetivo de CZ e outras armas. Vamos ver esse pique aí de WP agora. Vamos ver, né? O Kaze tá um pouquinho recuado ainda pra buscar o jogador ali na caverna, mas pela B parece que pode ter confronto, hein? Tem jogador avançando aqui que é o Carça, vamos ver se ele vai querer dar cara depois dessa bang. E o JMKA tá ali pela árvore e tá certa ali essa balaça, mas o Summer consegue fazer a troca. O Kavik vai manter a vantagem numérica aqui a favor da equipe da Quantum, que vai fazendo essa passagem já pela B. E não tem ninguém por enquanto aqui pra defender. O Attacker vem chegando, mas já tem smoke pra bloquear a visão dele. A C4 ainda não chegou no bomb ali com o Balbina.
Vamos ver se eles conseguem plantar essa C4 logo e aproveitar o tempo dessa smoke, né? Por enquanto, o Balbina ainda não se posicionou ali pra fazer esse plant. O Attacker não quer nem saber, vai atacar. O Kaze consegue a troca. Kavik fica pelo caminho. Cai também ali o Kaze agora. E a última esperança é o Love, que também é eliminado pelo Waterfalls. Aparece pra trazer então essa vantagem 5-4 no placar pra equipe da Quantum. É uma jogada rápida ali na região da banana. Consegue pegar a primeira eliminação, abre o bombo site. E a partir de então, né, acaba caindo. O pessoal da Flash fez a rotação muito rápida, né? Só tinha um jogador defendendo aquele bombo site da B. Né, eles tinham dominado a banana avançada, mas às vezes, né, a gente vê alguns times profissionais deixando isso acontecer por mais tempo. Né, ele joga em smoke, domina realmente aquela região para depois, né, ter a rotação das granadas. Não foi o caso do Flash Gaming. Acredito que até aí num vacilo deles. Vamos ver o Waterfalls agora de AWP. Interessante, né? Tanto TR quanto CT, as AWPs não fizeram tanto serviço. Olha o Carça queimando, tá pegando fogo, hein? É, tá pegando fogo, bicho! Tem que sair correndo dali rapidamente. São 3 jogadores na defesa aqui da B. Mas o Carça já começa o round bem miado, né? Bem ralfado com 52 de HP. Por enquanto, ele vai pegar um pezinho ali pra tentar uma posição marota, né? Pra tentar surpreender o primeiro, mas parece que a equipe da Quantum também já desistiu desse primeiro ataque ali pra B. É, o round aqui da Quantum é muito aquele CS que a gente fala do livro de regras, né? Do Counter-Strike. Dominar a banana, faz os CTs jogarem recuados e deixar os dois jogadores ali de CTs segurando aquela posição presos. E aí depois você vem e domina o meio. É exatamente isso. É aquele CS bonito de se ver, do manual ali do Save, que criou o Counter-Strike. É isso, estão fazendo ali como manda o manual realmente. E agora eles já têm praticamente domínio de todos os lados do mapa, né? Tem o Kavik dominando o tapete, o Waterfalls pelo meio. E a equipe CT está sem nenhuma Molotov, né? O que não é muito bom quando você está nesse lado contra o terrorista, porque você não consegue atrasar as entradas, XRM. É, já tem ali combate, o Summer deixa o Waterfalls muito miado ali. Realmente, só a capa da gaita com 14 de vida. Mas parece que a equipe da Quantum volta ali a se interessar pelo bomb da B. Carça, vamos ver se ele consegue aproveitar essa posição muito boa. Aqui no caixão, é o Attacker quem leva. O Attacker leva 2, na verdade. Leva o terceiro, o quarto também vem na mira dele. E agora, o Ace na conta do Attacker. Se segurou muito bem ali no fundo do bomb. Leva todo mundo e conquista aí mais uma vez o empate no placar. É, não precisa de Molotov não, XRM. Bateu no peito e segurou o bomb site com uma tremenda qualidade e sincronia ali, né? Ele ficou ali no meio do bombsite, conseguiu controlar o recoil muito bem, pegou as eliminações. E é importante, né? A gente até falar sobre a posição que ele tava. Ele não tava ali num pixel muito padrão, né? Ficou ali no meio, pegou as primeiras eliminações, abriu a mira pra tentar pegar uma posição melhor pra ele. Então, trabalhando muito bem agora. E olha esse avanço, hein? É, avanço aqui dos jogadores pelo MF, mas também tem avanço aqui do Attacker, que tá confiante demais, né? Fez o Ace. Soltinho igual arroz. Exatamente, mas olha só, o Bumbla tá esperto com isso. O Waterfalls já levou também o dele. O Bumbla vai pra cima pra eliminar justamente o Attacker que fez o avanço. E aí realmente não compensou, né? A tática aí da equipe da Flash já começa o round com 2 jogadores a menos. E vai complicar aí pra sequência desse 11º round da partida. Vamos ver. Love ali pela areia, embaixo do tapete. Por enquanto, um round bem calmo. Agora, na verdade, começou acelerado, mas dá uma acalmada agora quanto depois de conquistar essa vantagem boa no número de jogadores vivos. O Summer quer diminuir essa vantagem. Ele pega ali uma flash na cara no momento em que ele ia abrir. Acaba não conseguindo finalizar ninguém. Deixa apenas o Waterfalls ali com 10 de vida, mas é eliminado. E agora a equipe da Flash numa situação bem complicada, mas pelo menos vão fazendo a aposta correta, né? Os dois jogadores ficam aqui pela A, que é justamente por onde parece que a equipe da Quantum vai querer atacar. Love consegue levar mais um. Será que dá pra levar o terceiro? Agora fica num 2-2. Vamos ver o Carça. Tá esperando. O Bumbla vem chegando ali pela areia 2. Vamos ver se encaixa o HS. O Carça leva. E agora a vantagem é da Flash. Um round que começou muito bom pra equipe da Quantum. Já vai ficando complicado. Mas o JMK faz a leitura correta. 15 segundos pra chegar lá no bomb e plantar. Ele precisa de 4 segundos pra plantar. Vai dar tempo. Mas corre, tem meu filho. Tempo a perder, vai ter que chegar já plantando. Vamos ver, vai plantar ainda numa posição boa, de repente pra defender ali da banana. Vamos ver se ele consegue fazer a passagem, não vai dar, né? Mas tem um smoke ainda, sensacional. Essa smoke muito boa pra se defender agora. É 2-1 pra ele. Será que dá? Tá muito complicado. A Flash conseguiu uma recuperação incrível aqui no round. Mas o JMK não faz ideia que os dois jogadores estão chegando pela CT. Tá muito preocupado ainda com a banana. Vamos ver.
Vamos ver, o Carça já fez a passagem, o JMKA já vai agora se posicionando bem. Ouviu, e a C4 tá plantada pra ele. O Carça ainda tá procurando o jogador ali pelo 3D, o Lovic vai dar a cara primeiro, tá muito miado. Esse primeiro jogador é fácil de eliminar, ele solta o spray. O Carça acaba levando o seu companheiro. JMKA com o round na mão, confirma o clutch. Ponto da Quantum, consegue vencer no finalzinho graças à individualidade do JMKA, BCZ. Que round agora do jogador pra conseguir garantir esse clutch. Plantou a C4, Smoke. Ele ainda não tinha ouvido, né, os jogadores ali pela base CT muito bem, então ele não sabia da posição e conseguiu trabalhar com perfeição. XRM agora, né, aquele momento que a equipe da Flash Gaming tá quebrada financeiramente, mas um pause interessante, né, foi o pessoal da Quantum, porque esse round é um round chave. Dá uma olhada no financeiro das duas equipes. Eles estão com pouquíssima grana, porque o que acontece? A Quantum garantiu um round no clutch e a Flash Gaming tinha um banco devido àquele outro ponto que eles tinham garantido. Então, quem ganhar esse ponto, XRM, vai garantir pelo menos duas rodadas. Você vê aí um pouco até o desespero do pessoal da Quantum Bellafire de fazer as Mac 10. E o pessoal da Flash Gaming, na minha concepção, eles deveriam ter forçado ao invés de fazer essa meia compra. Porque o que acontece? Eles estão fazendo uma compra muito simples para no próximo fazer um armado completo. Só que quem fizer esse ponto, na verdade, vai ter dois. Uma leitura aí um pouco estranha do pessoal da Flash Gaming, que só vai vir pras pistolas. É isso. Eu gostei da abreviação que você fez no nome da Quantum. Quantum Bellafire. É, Bellafire. É, ficou mais fácil, né? Ficou mais fácil. Enquanto vai rolando o confronto, o Kaze vai tentando levar mais um. Olha só as pistolinhas. O trabalho que vão dando. Mas o Attacker é pego de costas. Dessa vez ele não conseguiu levar melhor. O Balbina de Galil também não consegue levar. O segundo round fica na mão da equipe da Flash, que aproveita muito bem o poder dessas pistolas. Joga, né, sabendo da vantagem, né, na curta distância, fazendo alguns avanços e consegue confirmar o empate mais uma vez. É, vai zoando os chineses aí, falando que não são bons com pistola na mão, que a pistola é pequena. Vai falando isso. Olha o round que eles tiraram agora do bolso. É um round que era praticamente impossível, XRM. Eles conseguem garantir. E olha, esse aqui, né, a quinta partida do dia. A gente teve Flipside Liquid, no qual o Liquid garantiu um 16-10. Mouse Sports Natus Vincere, um atropelo do Mouse Sports, um 16-2. A gente teve Space Soldiers e Avangar, um 16-9 ali pro Space Soldiers. E também Envias e Renegades, no qual o Renegades surpreendeu com um 16-6 da RM. Agora, esse aqui é a quinta partida do dia. Mas vamos por esse inferno. É, teve avanço lá na B, agora avanço lá no tapete também, com eliminação favorecendo a equipe da Quantum. Mais uma vez, as pistolas vão mostrando todo o seu potencial. E olha o avanço agora pelo meio. O Attacker acabou caindo ali no momento que atirava, mas levou ainda dele. Fica ali numa situação complicada agora a equipe da Flash, apenas com o Summer 1-2. Que round confuso, BCZ. Não entendi direito. Foi avanço pra cá e pra lá, mas a equipe da Quantum consegue ficar na vantagem numérica. 2-1 com o bombeado dominado. C4 já vai se encaminhando ali pro plant com o Kavik, na verdade. E agora o Summer é quem vai ter que mostrar ali todo o seu potencial. Vamos ver. Summer ainda não faz ideia da posição dos jogadores, deu uma xeretada ali pelo campanário, vai gastar sua incendiária. Opa, escolheu a posição errada, gastou ali no cemitério, tinha o Balbina pela areia, e o Balbina agora já sabe de onde vem o Summer. Já gasta ali também a sua Molotov, mas o Summer consegue levar esse 1-1 agora. Será que dá? 3 de vida pra ele apenas, um pin em mãos. O Kavik vai ganhando tempo, mas acerta o headshot. É só mais uma balinha! O Kavik também com 1 de vida. Era 1-3, outro com 1 de HP, e o Kavik leva a melhor. É um round mais maluco que o outro, BCZ. É, rapaz, esses times a gente não espera muita tática, a gente não espera um CS bonito. É aquela briga de bar famosa, é final de briga de bar. Um cara indo em cima, o outro também. É aquilo, meu filho. Você tá só torcendo só. Você não sabe muito o que esperar. E um round que o Flash Game quase conseguiu. E eu ainda ia brincar aquela hora, falar assim: o Summer tá de Desert Eagle. O cara mostrou ser um cara muito efetivo. No final das contas, o clutch 1-2 ali acabou indo pro lado de maior. Com maior quantidade de players, né? Sim. A equipe da Quantum aí acabou jogando ainda certinho. É isso então, rapaz. O que aconteceu no round, meu amigo? Tá muito louco essa partida, vamos lá. Agora é um round, pelo menos, que eu acho que a gente vai ver um CS mais lógico pelo pessoal da Flash Game, né? A gente vai ver eles armados, tem AWP ali no case, bastante smoke, flash. Então é um round que dá pra ver aí que provavelmente nós teremos aí mais granadas sendo jogadas e um jogo mais lento, pelo menos.
veio. Vai rolar um avanço rápido ali pela B, são 3 jogadores na defesa. E 4 jogadores aqui, TRs, pra fazer esse domínio. Vem HE, o Kaze avançou lá pelo meio também, levou o Bumbla. E olha só, tem jogador fazendo avanço na Smoke, o JMKA tá muito cego, o Attacker levou dele, mas foi trocado, o JMKA solta o Spray, leva mais um, e agora é um X1 aqui na B, o Karsa acaba sendo eliminado pelo Waterfalls, que fica agora numa situação de clutch, 1 contra 2 pra ele, era um X3, né, ele já traz aqui a primeira kill, fica agora num X2, planta C4, e tem bastante vida, tem ainda uma Molotov e também uma Flash pra trabalhar, o Kaze tá esperto na posição dele, mas toma muito dano, Waterfalls vai gastar agora, essa Molotov gastou um pouquinho cedo, eu achei essa Molotov e foi pra cima dela. Que fez o Waterfalls ali? Não deu pra entender, acho que entrou em pânico, entrou em desespero. E o ponto é da Flash, mais uma vez empatada a partida. É, mais uma vez empatada a partida, XRM 7x7. A equipe que agora... O que você achou ali do Waterfalls no clutch? É, foi uma Molotov muito boa. Eu não posso criticar, porque foi assim, né? Eu voltei de férias recentemente, XRM. É. Aí eu fui pegar no meu mouse ali, fui sentar no meu computador. Meu mouse parecia um pão francês quando eu fui pegar. Aí eu fui jogar uma Inferno, era só flash horrorosa. Então eu não posso criticar muito, não tenho lá muita moral. Mas com certeza é aquilo que você falou, né, cara? É um campeonato Major de CSGO. Agora, nessa etapa, antigamente que era um qualificatório, é o próprio Major em si. Então bate uma pressão muito alta em cima desses jogadores. E a gente tá vendo que eles estão querendo impor o ritmo de jogo, né? Não tem muita conversa, não. E o Case já tá miadinho ali, 19 de HP, tentou fazer um avanço ali de AWP. Então é um jogo importante, um campeonato importante, e é isso aí, né? Então, um Major de CSGO da E-League Boston 2018, que tá acontecendo em Atlanta, né, meu XRM? É, exatamente. Nas primeiras etapas em Atlanta e depois em Boston, a fase realmente decisiva, né? A fase dos campeões, dos novos campeões. Vamos ver. Agora esse último round da primeira metade, o Kaze ali, o Case já tá bem miado. Já levou um prejuízo grande logo no início. Tá ali de AWP ainda, então não é tão problemático pra ele. Ia ser legal a gente ter uma estatística de quanto tempo durou esses rounds, porque eu acho que esses rounds foram um dos mais curtos aí dos últimos campeonatos, cara. Round aí não tá durando um minuto, basicamente. Tão jogando muito rápido as duas equipes pra plantar C4 e tudo mais, né? Jogar o retake. É, realmente. É um jogo acelerado. 7x7 no placar agora e vai rolar essa entrada aqui pelo tapete. São 4 jogadores pra vir pra cima do Love. Ele tá muito bem posicionado. Solta o spray, consegue levar. O Attacker também já levou mais um. Tá rolando. Entrada ali pra cima dele. Ele foi trocado agora. 2 jogadores ainda dentro ali do bomb. É o Love quem leva mais um. Tem um jogador aqui. Onde é que tá? Essa C4 com o JMKA, rapaz. Ele tava justamente posicionado ali pra fazer esse combate. O Kavik também tá só esperando. Karsa vai pro chão. Leva mais um. Olha só o Kavik. E agora é o Summer de novo, parecido com aquela situação, mas ele chega antes do bomb, leva o primeiro, JMKA plantou a C4, ele sabe que o jogador tá no bomb, já entra no pre-fire, encontrou round. E finaliza o Summer, sensacional, na segunda oportunidade, ele não deixa a desejar, chegou mais cedo, chegou com mais informação, finaliza os dois e confirma então a vantagem da Flash Gaming, 8x7 nessa primeira metade, BCZ. É, XRM, um round muito interessante por parte da Flash Gaming agora, nesse retake. É, rolou uma entrada muito interessante pelo pessoal da Quanto Bellator Fire, mas no final das contas, Flash Gaming conseguiu defender e no clutch, agora no 2 contra 1, Summer garantiu esse ponto. Bom, XRM, esse aqui é o Major de CSGO, né, trazido pra vocês pelo pessoal, né, da Iron Storm junto com a gente, Gamers Club e tudo mais, então a gente agradece demais, né, a galera que tá apoiando a nossa transmissão. E agora sim a gente tá aparecendo, porque eu também entrei no jogo, a gente entrou atrasado, Tá, eu achei que só eu que tava atrasado, na verdade. O jogo tava marcado pra 6, né, a gente ainda chegou antes das 6, mas sim. É, o jogo acabou acontecendo um não chegamos antes. Juntos, né, antes que o pessoal comece a fazer suas especulações, não. Estamos... Mas, enfim, o importante é que a gente chegou, né? O importante é a gente estar aqui fazendo esse jogo, a gente agradece ao Guizão e ao Bida que supriram aí a nossa falta no início desse confronto. Mas já estamos aqui bem posicionados e bem uniformizados também, né? Não, tá bonito, tá bonito. Isso aqui é a camiseta nova da GC. Eu acho que essas camisetas aqui são só dos eventos agora, né? É, que você não, ganha não estão à venda, né? Não mas, estão à venda, mas tá rolando o sorteio, inclusive, pra galera que digitar drop ali. Vai aparecer aquele aviso normal, né? Essa live realmente dropa a caixa. O que você falou pra galera digitar drop? A galera digita drop de qualquer momento, cara. Não tem então, problema. Mas é porque a galera já digita. Aí depois ali o linkzinho do sorteio da GC, já que a galera vai ficar digitando drop sem parar, pelo menos sai o linkzinho ali do sorteio dessas camisetas aí exclusivas, né? Não dá pra você comprar, são 3 modelos diferentes. Depois a gente mostra aqui, eu até trouxe as 3. Depois no intervalo a gente mostra pra galera que são bem bacanas. E olha só,
Agora o Bumbla buscando nesse pisto um round mais avançado aqui. Rola uma kill pra cada lado. Por enquanto um 4x4 agora. Balmina conseguiu essa troca pra cima do Carça. E fica aqui uma situação ainda parelha. O Attacker traz de volta essa vantagem numérica para a equipe da Flash. O Balbina vai querer mais uma vez fazer uma troca. Vamos ver se ele consegue. Já deixa ali o Attacker com 47 HP, mas dá uma recuada. Fica com um pouquinho de receio. Tá rolando também combate ali pela B. O Kavik dá muito dano, mas acaba caindo. Lá do outro lado, o Balbina levou a melhor para cima do Attacker. Então fica agora um round em um 3 contra 2. E vai rolar confronto aqui pela banana. Que bala do Summer! Sensacional o HS pra deixar então num 3x1. JMKA levou o Kazek que tava muito miado. Mas ainda é 1 contra 2. C4 plantada. Ele não tem o defuse kit. Vamos ver o JMKA. Vai ali sabendo, né, da posição do Summer. Seu companheiro avisou que o jogador vai ser quadro. Ele vai buscar o confronto agora pra cima do Love. Vai tentando brincar com os sentimentos dele. Vem jogador pelas costas. Ele ainda vai sobrevivendo. Conseguiu levar o primeiro. Será que dá? Tá muito miado. 26 de vida sem defuse kit. Eliminado agora pelo Summer, que faz mais um excelente round. Confirma aí então esse pistol e a equipe da Flash o 9x7 no placar. É um round importante pro pessoal da Flash Game agora, XRM, eles conseguem garantir esse round pistol, né, e acabam agora, por exemplo, já garantindo aquele pistol que foi pro pessoal, o primeiro pistol pro pessoal da Quantum Bellator Fire, agora o pistol vai pro Flash Game, né, a gente sempre fala sobre os confrontos MD1, né, o pistol ser uma medida muito relevante, né, pra gente saber se os times estão ganhando ou não. Vamos ver agora se eles conseguem garantir um forçado também, que de pistola estavam jogando muito bem. É, e o Balbina puxou aqui um scout pra ver se acha algum pombo ali pelo caminho. Por enquanto, só o Kaze, né, que tomou esse dano, fica já com 30 de vida. Agora o Carça vem aqui de Mac 10 pra tentar tirar esse jogador. Nossa, do round, mas o Balbina tá bem demais com esse scout, hein. Vamos ver. Ali pela B são dois jogadores na defesa, um no bomb e outro aqui na CT. E a equipe da Flash se encaminhando por ali. Eu gosto muito desse estilo de jogo do pessoal da Quantum de CT, porque eles colocam um jogador pra avançar que tá pelo tapete, então ele tá pegando toda a informação que vai ser bomb site da B, só que mesmo assim eles ainda tem bastante smoke, flash pra conseguir revezar, né? Então você vê o JMKA tem ainda uma smoke, outro player também já tinha por ali na banana, e aí eles conseguem agora deixar os TRs bem perdidos, assim, no que tomar de decisão, né? Ainda tem um minuto de round, mas já deixa os TRs ainda mais com essa incógnita na mão. Exatamente, né? Já ficam preocupados sabendo que tem jogador avançado pelo meio e acabam tendo que entrar pra B de um jeito ou de outro, né? Recuar poderia ser complicado, pode ter alguma marotagem. E parece que é isso que eles vão querer fazer, mas a equipe da Quantum já começa a pensar que vai ser pra A, hein? É, o pessoal da Quantum deveria continuar pegando essa informação, tá fazendo uma aposta errada, vamos ver essa entrada. Vamos ver a entrada, o JMK vai acertando os disparos, mas não finaliza ninguém, tem dois jogadores bem miados, o Waterfalls ali no fundo do bomb, vamos ver se ele consegue, mas não acerta o disparo, o Attacker. Nossa, leva dois, agora sim o JMK acerta esse disparo, mas o round fica nas mãos ali, o Attacker tá bem demais na partida, já levou mais um, agora sim acaba eliminado, e o Balbina com aquela scout vai fazendo estrago. Nossa, olha só, o varado do Balbina, pra acreditar, já levou três, é pra fazer o highlight. Será que ele viu a posição do Love? Parece que não, mas ele tá muito cravado ali com a certeza. A C4 tá plantada pra ele. E ainda assim, sem muito tempo pra perder, o Balbina acaba se precipitando e o Love aproveita. 10x7 no placar agora. É, XRM, a leitura do pessoal da Quantum Bellator Fire tava perfeita, né? Eles fizeram as reciclagens das smokes ali, né? Ficaram trocando as smokes ali na banana muito bem, seguraram, fizeram um stack, mas no final das contas acabaram ficando com a pulga atrás da orelha e decidiram voltar ao site da A, o que foi uma decisão totalmente errada, porque eles largaram só um player por ali e o outro na base CT. Deveriam ter mantido, né, a sua posição ali naquele site da B, poderia ter dado muito bom no final das contas, um ponto apertado para a equipe da Flash, e agora um round sem camisa, né? Praticamente ali por parte da Quantum Bellator Fire, e avançaram na banana alguns jogadores da equipe do Flash Game já, hein? Exatamente, já tem jogador dominando ali o Attacker, bem avançado, mas é aqui pelo tapete o primeiro combate. O Balbina dessa vez consegue de P250 levar o Love, busca também o AK-47, mas fica muito miado. O Attacker de Mac 10 vai querer fazer estrago, cuidado, o Attacker, que são três jogadores por aqui. O primeiro ele levou, mas o Waterfalls ficou bem posicionado pra fazer essa troca. Balbina tá muito miado, vem chegando ali pelo campanário, tem jogador também, já fez a passagem ali na direção do bombear, que é o Kavik. Vamos ver, o Balbina, olha só, pegou dois jogadores alinhados, mas não sei como, só levou um. A troca acontece, o Carça leva também o JMKA, e agora complicada a situação, mas o Waterfalls de USP leva mais um, e agora quem tá complicado é o Summer, vai plantar C4, mas o Kavik bem posicionado, vem!
vence o round a Quantum. Não sei nem como o BCC eles venceram esse round, mas confirmam o oitavo ponto. Rapaz, que o Balbina tá jogando. Bota na tela dele aí, rapidão. Balbina, bota aí é na tela dele. Bora lá. Rapaz, 224 de ADR na segunda metade. Nossa. 7 eliminações, 3 mortes somente. Tá jogando o fino do global. Pegou o timing exato quando os jogadores estavam mirando pro NiP. E ele tava ali dentro da casinha do chão. Você falou muito bem, inclusive, né? Lá no campanário ele tava muito miado. E mesmo assim conseguiu matar um jogador. Deixar o outro mais lesionado ainda. Um round com perfeição por parte dele. E olha, você vê, né? Aquilo que a gente falou. Duas equipes inexperientes que estão aí tentando garantir a sua vaga e seu espaço no campeonato Major de CSGO. Tem muito talento ainda no cenário. Por isso que a gente até fala às vezes, né, XRM? Que, por exemplo, aqui no Brasil a gente vê as ligas brasileiras rolando, as ligas, sim, da GC e outros campeonatos. Tem muito talento ainda a ser descobrido. E aí a gente descoberto. E a gente vê aí, aí o pessoal da Flash Gaming fazendo bom trabalho, mas a Quantum também com ótimos highlights pra garantir aí, quem sabe, esse mapa, né? Exatamente, né? E alguns, na verdade, ontem, né? Eu até achei que o Kaze tava descobrido jogando. Descobrido, eu tava ontem no final da noite, desculpa, é só. eu acabei confundindo aí, pessoal. tá certo. Vamos lá, vamos acompanhar. XRM não me cobriu. Eita, brincadeira. Oh, fala aí. Não entrega assim na live, não, rapaz. Vamos lá. Vamos acompanhar agora o 19º round. O Kaze já tá quase morto ali com 16 de vida. Gostou dessa, BC? Uhum. Então beleza. Foi boa, quase me molhei com a água aqui. Quase, né? Quase. É isso, vamos lá acompanhar. Balbina, gasta essa HI, pode ser muito boa. Deixa o Attacker ali já bem lesionado. 57 de vida, mas o Attacker não quer nem saber, né? A gente falou que o Balbina tá jogando muito bem, mas o Attacker tá melhor ainda, né? Realmente tá fazendo a diferença ali pra sua equipe dos dois lados, né, o Attacker. Vamos ver agora qual que vai ser a opção, então, da equipe da Flash. Tem jogador pelo meio, tem dois ali pelo tapete, mas a C4 muito recuada ainda com o Summer, que vai agora começando a se encaminhar. Opa, vai pra frente, vai pra trás. Vai e volta. É. Tá indeciso ainda o Summer pra saber pra onde essa C4 tem que ir. O Bumbla posicionado ali pela areia. Esse pixel é muito interessante, né? Vamos ver se ele vai dar certo. O ataque tá dando um pezinho pra surpreender. Oh, tentou ali surpreender, mas foi surpreendido pelo Bumbla. Consegue essa kill e agora já sabe que tem jogadores chegando por ali. O Waterfalls bem posicionado. DAWP também acaba levando dele. Agora o confronto pode ser pelo NiP. Dessa vez o Lovey consegue levar melhor, mas pela areia o Bumbla pega ali a informação da C4 e deixa então o Lovey sozinho no mundo. 1x3, C4 dominada pelo... Olha a balita do Lovey! Sensacional pra acreditar nesse clutch. 1x2 agora, sabe da posição do Waterfalls, que fica de AWP. Faca, vai na faca, vai na maldade. O Waterfalls recua, mas o Lovey leva melhor ainda assim, fica sem tempo. E o JMKA, opa, será que alguém acerta o JMKA? Consegue ali levar melhor. 10-9 no placar, mais um round bizarro, mais um round engraçado aí pra gente acompanhar. Ah, mas pelo amor de Deus, aí, né, acabou desistindo no meio do negócio, é meio complicado, mas acabou dando certo pra eles, XRM. No final das contas, a equipe da Quantum tá chegando, né, eles estão no lado contra-terrorista, que teoricamente é o lado mais fácil. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo, XRM? Parece MM, os caras estão comprando depois que o round começa, que é isso, rapaz? Realmente, né, tá acontecendo algumas coisas aí que a gente não tá acostumado a ver, principalmente no Major, né, rapaz? Major, é Major, né, BCZ? Major de Counter-Strike. Então bora. Bora lá. Vamos acompanhar então esse 20º round. Opa, já teve avanço ali na B. O JMKA já pega informação, inclusive, dessa C4. Vai gastar smoke avançada na caverna. Viu também a posição do ataque. Esse jogador também fica pelo caminho. E agora a Quantum numa situação muito confortável já. Opa, Lovey. Que foi isso, rapaz? Esse burst, cara. Que foi aparecendo... isso? Aparecendo... Pelo amor de Deus, velho. Tá aparecendo o quê, MCZ? Aparecendo, putz, o Savage jogando depois de voltar ali daquele karaokê japonês. Tá certo. Nem consigo imaginar a desgraça que deve ser isso. Vamos lá. Waterfalls agora pode buscar essa kill pra cima do Karsa se ele sair ali do campanário. O Karsa realmente... Vamos ver se o reflexo tá bom. Bota lá no Waterfalls. Vamos ver se o reflexo tá bom. Vamos lá, vamos deixar aqui. Será que vai ter arrastada? Karsa ainda indeciso. Vai e volta. Vai e volta. Vai e volta, não sabe o que quer fazer. É, realmente fica esperando. Não, deixa lá. Confia lá. Confia aí, vamos ver a arrastada. Confiar na kill
Waterfalls, vai ver, ter, ver, vem aqui. Opa! Nossa senhora, não foi o que a gente esperava, mas finaliza ainda e confirma então esse empate agora 10-10, 3 rounds seguidos para a equipe da Quantum do lado do CT. Você vê que o time, os dois times estão bem entrosados, tá 10-10, o cara que matou menos dos dois tá 11-17. Tá bem entrosado aí, né, galera? Só o Attacker que tá ali um pouco... É, o Attacker é... Mas você dá, bota aí na tela do Attacker aí. Você vê que ele tá bem almoçado aí, né? Tá bem almoçado. Então tá jogando bem o garoto. 18 eliminações na primeira metade, 7 na segunda. Saiu mais de casa, comeu pra caramba. Saiu, é, isso aí, 35 anos. vamos ver agora. Avanço rápido ali pra... Opa! Duas HEs ali, já levam dois jogadores. A equipe da Quantum se segura muito bem. Kavik leva mais um, vai em busca agora da terceira kill, da quarta kill no caso, e fecha a conta no round com o 4K. Ponto da Quantum, 11-10, round, como você vinha falando, né? Round muito rápido. E o pessoal falou, né? 37 anos, mas é que ele tá mais novo, né? Tá com 35, tá entrando no Major agora. É verdade. Fica calma, daqui a pouco ele chega no 37 anos. Mas comeu pra caramba. Mas comeu pra caramba, comeu pra caramba, já tá quase já. É isso. Ó, 11-10, ZRM, nesse momento agora que as equipes podem começar a utilizar mais os pauses, né? A gente vê, né, que são duas equipes que têm um jogo muito agressivo e muito rápido e, né, naquele momento que talvez o pause pode entrar pra tentar acalmar um pouco as duas equipes e tentar organizar um pouco mais, né? Você vê que, por exemplo, no Domínio Banana os caras usaram duas HE, uma Molotov, jogou até uma flecha e a minha mãe ali, né? Pode jogar um pouco mais calmo. Então vamos ver aí se essas duas equipes começam a trazer um jogo mais tático que tá precisando. Vamos ver, já tem ali confronto, já tem eliminação. Uma pra cada lado. Waterfall, será que vai querer avançar aqui com essa AWP? Tem uma smoke que vai bloqueando a visão dele. E acho que é o Balbina quem tá ameaçando aqui um avanço também. Vamos ver. Tá querendo buscar informação pelo tapete. Ali na banana o Summer fica brincando ali com o Kavik. Os dois jogadores dominando, tentando o domínio dessa região. E o Balbina avançou, mas alguns segundos atrasado ali pra conseguir essa kill. Arminha do Feira ali, hein? Verdade, a arma do avanço, né? A arma do rush. Vamos ver se o Albina consegue aproveitar. Por enquanto 4 contra 4, o JMQA já bem lesionado. Ele que tá lá defendendo o tapete da A. Mas parece que a equipe da Flash vem se encaminhando realmente pra uma entrada pela banana, já que a C4 tá por aqui junto com o Kaze, mas não. O Kaze já vai recuando. Bom ali, hein, pra tirar o Waterfalls. Interessante a gente falar também, né, nessa situação de 4 contra 4, XRM, que os TRs acabam tendo a vantagem, né, porque os CTs eles vão ter que jogar dentro do bombsite, e aí qualquer um dos bombsites que, né, os terroristas acabarem abordando, eles vão ter a vantagem numérica. Nesse caso, por exemplo, são 3 jogadores ali, indo quarto agora pra região do Xuxa, e só 2 no bombsite mesmo pra defesa. É, o Balbina acabou cegando o seu companheiro ali, mas sorte deles que não foi tão efetivo assim. Agora sim, o Balbina consegue se redimir, leva o Lobo, tem mais jogador chegando por aqui, é o Kaze, tá esperto, o Carça já levou o JMQ na areia, agora o Balbina vai ter que se virar sozinho. O Kaze nem dá chance pra ele, o Summer muito bem posicionado pra buscar o Waterfalls, completamente desprevenido. E agora o Summer vai querer mais uma kill, o Kavik viu ele, hein, mas tá marotado. A vantagem é muito grande pro Kavik, que agora no 1x3 traz pro 2 contra 1, faz a bang por cima, abre junto com ela. Vai passar no meio da smoke, quer acreditar no clutch, vai buscando ali o prefire, viu a posição do Kaze, mas leva pior, o ponto é da Flash, mais uma vez empatada a partida, 11-11. É, XRM, empatada a partida agora, a equipe da Quantum tá agora fazendo uma aposta que eu acho muito interessante de fazer um setup de duas snipers. O Waterfalls tá jogando mais ali pro bombsite da B, mas eu tô sentindo que eles estão com um pouco de dificuldade pra tentar segurar os refrags ali pro bombsite da A, né, XRM? A gente tá vendo que o pessoal da Flash Game tá dominando o MF muito rápido, tá fazendo aquela passagem do tapete, então talvez uma WP por ali pode ser o necessário pros CTs conseguirem garantir uma eliminação fácil, né, do jeito que o pessoal da Flash Game tá dominando o tapete ali, né, rushando de qualquer maneira. Você colocar uma AWP ali é muito bom, né, e acaba funcionando muito bem. Inclusive, né, eu tava fazendo uma demo review esses dias do pessoal do SK contra FaZe na final da ESL Pro League. O SK tem um setup muito legal de defesa ali no tapete, que eles botam um taco pra olhar o tapete, e o Fallen, ele avança um pouco o tapete de CT e fica mirando pro cara que sobe do campanário, sabe? Então são alguns setups desse que às vezes você tira do lado do CT, que você consegue pegar essa primeira eliminação e aí depois jogar recuada no bombsite e garantir uma posição melhor pro seu time, né? Vamos ver se a Quantum vai fazer isso com essas duas snipers agora. É isso, vamos ver. O Kaze tá também de AWP ali buscando um confronto pelo meio. Bota nos dois jogadores do tapete ali, vamos dar uma olhada. Vamos ver no tapete, né? Tem uma AWP lá pela...
pela Banana também defendendo. O Waterfalls tá aqui pelo Xuxa, né? Exato. Esse não é o setup que eu acabei mencionando, mas é um setup interessante de refrag também, porque você tem um jogador ali em cima que pode pegar o jogador do campanário facilmente, né? Então são setups desses calibres, né, que a equipe da Quanto tem que fazer agora pra quem sabe garantir essa partida. É isso, né? Interessante realmente esse setup. E tá rolando avanço agora ali pela B. Vamos ver. Não, já deu uma recuada agora o Kavi, que deixa apenas o JMKA, que também tá de alpo pra fazer essa defesa. E parece que realmente a opção de entrada vai ser lá pra onde, a quanto, como o BCZ já adiantou, tá muito bem postada. Agora sim o JMK avançou, levou lá o Summer. E vamos ver se vai rolar esse confronto aqui pela A. Olha só, o Waterfalls tá cravado, mas é o Bumbla quem leva dois. O Bumbla ali por cima, né, aquela posição muito boa, consegue observar os jogadores antes mesmo do Waterfalls e já leva dois jogadores ali pelo campanário. E agora o Kaze, sozinho no mundo, já fica com 15 de vida, eliminado pelo Waterfalls. Não foi na Alp, foi na USP, e a Quantum passa à frente no placar. Isso aí, 12-11, XRM, jogo bem disputado. A equipe agora da Quantum tá aparecendo mais nesse lado do CT. E, né, faz o reset agora por parte da equipe da Flash Gaming. E o XRM, e você? Apostou ali no Pick and Challenge? Você apostou em cara, quem? Cara, não lembro, velho. Eu lembro que eu apostei na G2 pra passar 3-0, mas 0-3 eu não lembro quem eu pus. Véio. Eu pus algum desses aí que eu não conhecia. Ah, entendi. Ai, meu Deus do céu. Bom, vamos ver aí qual vai ser. Então o XRM tá torcendo pro jogo. Eu tô torcendo pra um excelente jogo. E tá sendo um jogo bem interessante, realmente, né? É. Tá. É, mas tá sendo um jogo rápido, a gente pode falar assim. Um jogo que a gente não viria num Major nos últimos anos, né? Eu não vou dizer que é um jogo de altíssimo nível. Opa, já foi um exemplo disso, né? Mas, enfim, esse político. É um jogo também interessante, concordo. É, um jogo interessante. Um jogo aí com um pouquinho. A flecha. Aí o setupzinho flash, bom, hein? Os três jogadores de costas ali pra fazer essa entrada rápida. Vamos ver o Balbino agora. O Bumble é quem vai fazendo estrago. O Carça consegue responder. O Balbino bem posicionado pra soltar o spray. Encaixa pra cima do primeiro. Já sabe da posição também do Summer. E vai na caça ali de P250. O Summer já dá uma recuada. Vai encontrar o JMKA pelo campanário. Acerta uma balaça, um HS de CZ. Busca agora essa Alp. Será que vai querer acreditar? Nossa. Tentou acreditar, mas o Kavik também de AWP pelo NiP leva a melhor, 13-11 agora. É, e eu tô começando a ficar um pouco desesperado, XRM, porque eu apostei que o Quantum ia ficar 0-3, né? Então, vamos ver aí, vamos Flash Game, vocês mostraram um TR tão bacana, ontem contra o G2, vamos ver se eles conseguem tirar algum coelho da cartola. Mas de fato, né, a equipe da Quantum tá jogando muito bem de CT, o Flash Game tava tendo uma abordagem muito boa, que era dominar o tapete rápido, XRM, no começo, mas isso é aquilo que a gente falou, a adaptação do pessoal da Quantum Bellator Fire foi o suficiente pra deixar agora esse TR mais fragilizado. É isso. Realmente agora o lado, esse round aqui pro lado TR tá complicadíssimo. Vamos ver qual que vai ser a opção. Olha só o Waterfalls, onde é que ele já tá, hein? Vem buscando aqui avançado no tapete. O cara saindo recuado ali também, preocupado com o avanço da B. O Waterfalls não conseguiu levar. Foi o Balbina, na verdade, quem avançou também pra buscar essa primeira kill. É, o Balbina tá jogando demais esse lado de CT, 120 de ADR pra ele. Jogando muito bem, olha a entrada de novo, hein? Entrada, o Albino aproveita, leva mais dois. Quem sabe o quarto dele no round, mas fica pelo caminho agora. 3-2, Attacker e Carça, hein? O Attacker já tá ali pela areia. O Carça já buscou também essa M4A4 pra ficar com um poder bélico bem melhor agora no round pra ele. E o Attacker continua de CZ, mas vai se posicionando aqui pelo tapete. O problema é justamente a posição da C4, né? O Kavik já levou o Carça, que tava com aquela M4. E a C4 na posse ali do Waterfalls, vai ser complicado pro Attacker tentar fazer qualquer coisa nesse round. Deve ser o 14º ponto da Quantum. Vamos ver aqui o que o Attacker consegue fazer pra surpreender. O JMKA tá ali pelo caminho de rato. Será que o Attacker consegue passar desapercebido? Levou o Waterfalls, mas aí sim o JMKA aparece pra trocar. Ponto da Quantum, 14-11 no placar. 14-11, XRM agora é o possível último armado completo da equipe da Flash, né? Porque o que acontece? Eles perderam 3 rodadas na sequência. Se eles ganharem esse armado, beleza, o jogo continua. Mas se eles perderem, eles vão ter ali um bônus que não é o suficiente para você fazer um armado completo. Então esse é o round do jogo, né? Flash Game necessita agora tirar aquela tática interessante. A gente tava comentando ontem, né? Eu e o Bida, sobre a forma que algumas equipes abordam, né?
um treino de major ou até um treino para um grande campeonato. Por exemplo, você vai treinar, fazer um bootcamp, você acaba testando ali algumas táticas, você vê, pô, essa tática aqui é muito boa, não vou fazer mais contra ninguém. Você guarda essa tática, que por exemplo, pode ser uma tática rápida ou uma entrada elaborada, para você usar no momento de alta pressão. E é agora que a Flash Game tem que tirar uma estratégia dessa. Pode ser uma intro love no site da B, uma entrada rápida ali para A, tem que ter alguma tática dessa para usar nesse momento. Exatamente, bem falado, realmente, essa é a hora de tirar aquele coelho da cartola, né, tirar aquela tática escondida, guardada a sete chaves, para tentar fazer a diferença num round tão decisivo, tão importante. Avanço já do Balbina novamente, mas toma ali a Molotov e é forçado a recuar. Waterfalls também dessa vez não quis ser tão agressivo, mas o Kaze busca ali o Kavik no barril da banana. E já traz então essa vantagem numérica, né? Não foi numa tática muito bem desenhada, foi realmente ali na marcação que ele já traz então essa first kill. E vamos ver, será que vai tentar varar ali o Love? Não, o jogador já recua também ali o Bumbla. E olha só o setup ali de defesa da A. Todos os jogadores recuando, deixam só o Waterfalls realmente que tá de Alp. E os outros três jogadores então vão ficar ali na marcação do Bomb B. É aquela famosa... aposta, né? Aposta, né? Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver. Vamos ver, tem o JMK ali ainda avançado pela banana. E agora o Waterfalls começa a avisar seus companheiros que tem companhia aqui pela A. Gasta já as suas granadas, gasta incendiária, gasta também HE. Tem ali o jogador paradinho, cravadinho, dando aquele pezinho novamente. Waterfalls não consegue eliminar ninguém, mas deixa o Lovey só a capa da gaita. Já chega agora o Bumbla pra tentar ajudar, mas tem que também confronto rolando pela B. O JMQA errou um disparo que parecia impossível de errar. E agora o Bomb B vai sendo completamente liberado pra esse domínio. Balbina chega ali esperando essa flash pra passar no meio da smoke, mas não consegue aproveitar. O attacker leva melhor. O Bumbla aparece muito bem pra levar um. Deixa o Summer também muito miado. O round fica num 4 contra 2. A C4 já vai se encaminhando ali pro plant. Já consegue plantar a C4 a flash game. E cai ali o Waterfall. É tudo nas mãos do Bumbla, que também é eliminado. Ponto é da Flash. Não foi ali uma tática miraculosa que a gente estava esperando, mas... acabou, enfim, fazendo uma marcação interessante, né? Não é também só de táticas e entradas muito boas que um time vive, mas você saber fazer um hold e o attacker, né? E o também conseguindo fazer algumas eliminações interessantes. Muito bacana esse tipo de abordagem. É, se não me engano, agora eu tô na dúvida quem que pegou a primeira kill de AWP. Acho que foi o Case mesmo. Né? Foi o Case mesmo. Mas o ataque também tá jogando demais aí nesse momento. Chave, né? Bem almoçado. 37 anos, então. Esse atacante, hein? Vamos ver, cravado de AWP, Waterfalls. Waterfalls coitado, né? Tá ali só a capa da gaita, né? Magrinho! Realmente, mas... é, enfim, deixa pra lá. Vamos lá, vou acompanhar agora... O XRM ficou ofendido, galera, desculpa. É que o XRM é baixinho e magrinho. Eu sou magrinho também, mas eu não acho ruim, entendeu? Eu acho bom, acho ótimo. Mas, enfim... vamos lá, acompanhar agora esse 27º round da partida. O Attacker buscando e acerta ali! De alguma forma consegue encaixar o HS pra cima do Balbina, que parecia na vantagem no confronto. Fica muito miado, é verdade, com 14 de vida. Mas novamente a Flash confirmando essa first kill, né? Essa vantagem numérica no início do round. Waterfalls dessa vez cravado ali pelo meio, buscando também jogador que pode chegar pelo campanário. É o Love quem pode aparecer por ali. Vamos ver se vem a Bang pra cima do Waterfalls. Consegue desviar muito bem. E é o Bumbla quem leva. E agora o Waterfalls pinou. Errou esse disparo que parecia fácil. O Karsa consegue levar melhor no duelo. O Bumbla aparece ali pelo Xuxa, mas não tem ninguém defendendo a B agora, BCZ. O JMKA recuou ali pro arco. E o problema é que a Flash não faz ideia disso. Attacker continua ali pra chamar atenção pelo tapete. Vamos ver se ele pega o Bumbla aqui de lado. É isso que ele faz. Já consegue mais uma kill, mesmo lesionado. E agora a passagem para B efetuada. JMKA leva uma, já é trocado. E o round fica nas mãos mais uma vez da equipe da Flash. É só o Kavik contra 3. Muito longe da ação. Ele sabe que tem um jogador aqui pela A, pelo tapete. Mas vai tentando salvar o seu armamento. Já percebe que o round foi para conta. E olha só como é que tá a economia aqui, hein, BCZ? O próximo round pode ser o empate da equipe da Flash. É, são pontos muito interessantes que a Flash está fazendo nesse lado teste. XRM, como você falou, o homesite da V muito bem dominado por eles. E o pessoal da Quanto vai se complicando demais. O attacker... Oh, viu o pezinho? Eu ia na faca. Ah, foi tudo bem.
Eu ia na faca, por isso que eu não estou no beijo, mas tudo bem. Pois é, exatamente. Ele também estava com 14 de vida, né? Ia ser muito arriscado perder uma arma. Com certeza. Mas olha só o dinheiro, né? Tá mais quebrado que o Savage no final do mês ali, o pessoal da Quantum Bellator Fire, rapaz. Tá quebradíssimo, sem dinheiro nenhum. E é complicado. Ô Gidehima, até esqueci de fazer uma pergunta aqui pra nossa produção. Eu não sei se a gente já tá usando a hashtag MajorBR, mas a gente tinha combinado, né, de começar a falar, interagir com o pessoal no Twitter. Tem muitas mensagens que a gente tá recebendo no Twitter, galera elogiando bastante a nossa transmissão, que o jogo tá... O Guizão acabou comentando pra gente comentar, falar depois, né, sobre essa hashtag, mas enfim, o pessoal tá elogiando bastante a transmissão, né? Já... o pessoal tá elogiando bastante a nossa transmissão, porque é um jogo de um nível muito baixo, né, teoricamente, né, XRM? Exatamente. Cara. Mas a gente tá se divertindo fazendo essa transmissão, meu Deus, os caras fazem um andando em cima do outro! Tamo falando que o jogo é de nível baixo, mas tem dessas, né, tem dessas surpresas aí, dessas táticas... loucas aí, essas táticas doidas que vão surpreendendo. E agora o Karsa consegue fazer a entrada ali pra B. O Attacker também já levou o Waterfalls. O Karsa vem aqui na caça, ou na Karsa, né? De mais uma vítima. E vamos ver se ele consegue. O Kavik já sabe da posição. A CZ encaixa ali os disparos. O Bumbla também leva o dele. Será que dá? A vantagem numérica é da equipe da Quantum, hein? Tem jogador chegando lá pelo meio também. Tá complicado porque o Bumbla e o Kavik estão muito miados. O Lovey fica ainda ali próximo da banana e o Balbina vem chegando, pode pegar esse jogador de lado. Vamos ver, o Lovey tá completamente desprevenido. Meu Deus! Olha só o Balbina! E agora é só o Kazi, 1-3, errou o disparo! E a equipe da Quantum vai garantir esse desarme e vai garantir o match point na partida num round que parecia muito improvável. Você mesmo falou, né, da economia ali da equipe da Quantum no começo do round. Tava muito difícil pra eles, conseguindo aí de novo as pistolas, chamando a atenção do jogo, XRM, um round muito bom pra eles. E a galera só rindo, porque tá complicado, mas 15-13 também, agora a equipe da Flash Game vai ter que tirar aquele coelho da cartola, XRM, ó. Olha o frag do Attacker, velho. Não, o cara tá jogando demais. Tá 32/24, um monstro, insubstituível. A gente agradece todo mundo que tá acompanhando a nossa transmissão. XRM, eu não sei quantos milhões de pessoas a gente está acompanhando aqui. Hoje estamos só transmitindo na Twitch, milhões. Né? 17 milhões. Muito obrigado às 17 milhões de pessoas que estão acompanhando a gente. Hoje aqui, né, somente na Twitch, porque a gente acabou recebendo uma mensagem do pessoal da E-League, da IMG, na verdade, que é melhor a gente fazer só na Twitch, porque no YouTube teria alguma restrição pois e tudo é, mais. Porque, assim, a Twitch parece que fechou um acordo com a transmissão oficial, né, para ser a plataforma oficial do Major. Então... a gente que tenta sempre, né, fazer uma transmissão legítima, a gente tem que, obviamente, seguir essas regras. Se o pessoal pediu, não tem porque a gente não respeitar, né? Então, se você vê alguma transmissão aí acontecendo no YouTube, enfim, dá aquela avisada, né? Dá aquela denunciada se passar do limite. Enfim, o pessoal também fica alerta quanto a isso pra gente tentar fazer tudo... dentro das leis, né? Dentro da regularidade. Você vê que o XRM mandou obedece. Fala assim, não é pra colocar no YouTube. Não bota no YouTube. Tá certo, né? Pois regras estão aí pra ser seguidas. Sou pau-mandado. Pau-mandado? Então beleza. É nada, esse aí é o Guizão. Vamos lá. Vamos acompanhar aqui agora. Melhor, né? Eu sou honesto. Honesto, tá aí bom. Sim, pronto. Aí sim. Bom, vamos lá. Bora lá acompanhar isso que pode ser o último round aqui da partida, hein? Balbina... marcando ali o tapete, novamente um setup interessante aqui com três jogadores próximos ali do Xuxa, né? Só o Balbino um pouquinho mais recuado. A equipe da Flash já tá com quatro jogadores, já fica complicada a situação pra eles nesse round, que pode ser realmente o round definitivo. Vantagem numérica pessoal da Quantum lá do CT é realmente muito bom. E só tem um smoke ali o pessoal da Flash Game, então um round muito difícil pra eles, né? Tem que ser na mira. O ataque tá ali, querendo. Tem que usar com sabedoria esse smoke aí do nosso Karsa. Pegou uma kill muito boa ali no chute. Tá entrando o opa, ataque. Opa, entrou lá e acabei perdendo essa kill, mas é porque a entrada parece que vai acontecer aqui pra B. Vamos ver, tem jogador novamente, o JMQA marotando ali pelo pezinho do vaso. Não veio smoke pra base CT. Agora sim o Karsa gasta, mas os jogadores vão passar. O momento que ela explode. O JMQA aproveita, solta o spray bomb dele pra levar dois. E agora é só o Summer plantando a C4. 1-3, será que dá? É pra Flash se manter viva no jogo. É pra Flash ainda acreditar nessa vitória. Quem sabe levar pro overtime. O Summer vem buscar o confronto pela banana. E o Balbina, o nome, quem sabe, do jogo, finaliza. O Balbina 26/20 pra ele. O Attacker matou mais, mas o Balbina venceu o jogo aí com a sua equipe. A Quantum confirma 16-13 no placar. E a vitória
aí então das equipes que haviam perdido, né, na primeira rodada. Agora então a Quantum fica aí com 1-1 no score deles. É, eu tô bem puto, né, porque eu falei que eles iam ficar 0-3, mas tudo bem. Acaba acontecendo, a equipe da Flash acabou tendo alguns rounds melhores, com certeza, e ainda tem muito jogo pela frente, né, XRM? A gente tava falando, esse foi o quinto mapa, né, a quinta partida de hoje, a gente ainda vai ter mais três jogos, próximo jogo, se não me engano, é...